E aí, pessoal, tudo bem? Tudo jóia com vocês? Estamos aí fazendo mais um unbox aqui agora. Importadas IDS, estamos aí a todo vapor aí, galera. Chegando mais importação, galera. Ontem deu um chute, aí chegou umas importação aqui do Max X8 aqui pra gente aqui, ó. Chegou essas unidades, já vendi duas, tá? Tenho mais essas aqui. Esse fornecedor, o negócio que ele deixou que eu pedi, eu mandei uma quantidade de cor pra ele, ele mandou as cores erradas lá, não mandou a cor que a gente tinha pedido, mas tá bom, pelo menos o fornecedor, ele, de repente faltou uma peça, mas devia ter avisado que a gente tava sob encomenda ali, né? E logo um rosa, tá? E é isso aí, pessoal, estamos aqui correndo aqui, ó, mais um inbox aqui de mercadoria. Ó, esse daqui chegou, demorou 20 dias para chegar, eu também não sei o que que é, declarado $4, tá? Esse daqui eu acho que eu sei, se eu não me engano, é aqueles relógios da Ismael. A gente tem duas peças aqui, três peças já foram vendidas, acho que quatro, se eu não me engano. Ó, $9 aqui, ó, não fomos taxada. Esse daqui, ó, $3,5 também não fomos taxada. Levou, esse aqui eu não esqueci, 20. Esse outro aqui também, ó, deve ser relógio, $5, levou 20 dias para chegar. E é isso aí, pessoal. Estamos aí trabalhando forte, graças a Deus. Ó, já esse reloginho aqui já tá indo embora também, tá? Já tá indo embora. Já vai mais um smartwatch aqui também. Do X8 já tá indo embora. Já vou pedir mais também. Já tem que pedir mais também, porque já foi ontem, já foi dois. Hoje já foi. E galera, e graças a Deus tá indo. Ah, e chegou mais desses relógios aqui pra gente aqui, ó. Só sobrou esse aqui, ó. Podia pegar do 4 na promoçãozinha lá na Shopee, já foi embora, só ficou essa pecinha aqui. E é isso aí, pessoal. Curte, compartilha, dá aquela força aí pra gente chegar até outras pessoas do nosso canal aí também. E tamo aí firme e forte, gente. Tamo trabalhando bastante aí, se empenhando, rapaz. E vou falar pra vocês assim, ó, a gente não tá nem fazendo divulgação, é só no boca a boca mesmo, galera. Tô começando a fazer as páginas da empresa, as páginas pra divulgar os produtos, porque a gente tá só no boca a boca, entendeu? Pra vocês terem noção, eu tô com, deixa eu ver, eu tenho 9 relógios aqui, 9, dois pequenos já saiu, eu tenho, na verdade tenho 8, porque já foi embora. Eu tenho oxímetro também, sabe? As caixinhas da Emael, a balancinha também chegou. E é isso aí, pessoal. Vamos logo pro vídeo aqui pra gente ver o que a gente tá recebendo aqui. E ó, tudo aqui é na AliExpress, tá? E é isso aí, galera. Qualquer coisa, curte, compartilha, deixa seus comentários lá pra gente. Pergunta, gente. Vamos iniciar o grupo de WhatsApp aí para pegar as promoções. Estamos já iniciando aí com um monte de coisa. E é isso aí, galera. Obrigado aos inscritos aí que estão dando um toque aí pra gente aí. A gente agradece de coração mesmo, galera. Tem um menino também super gente boa. Ó, faz isso para dar uma melhorada. A gente aceita a sugestão também, porque a gente só melhora com sugestão. Aí o cara vai criticar, vai falar, ó, isso aqui não tá legal. Não é uma crítica, o cara tá dando uma sugestão, mas aí a gente tá disposto, tá bom? E é isso aí, galera, vamos iniciar aqui o inbox aqui, vamos ver o que chegou aqui nessa daqui, vamos ver aqui, eu acho que é Ismael aqui, galera, vamos ver aqui, reloginho branco da Ismael, que eu gosto bastante também, aí, ó, o que eu falei, ó, olha, dá um close nesse reloginho, bacana, bacana, pessoal, bacana, reloginho da Ismael. Esse aqui nós pegamos porque estava sem no estoque, eu precisava pegar. Aí agora peguei na promoção, peguei mais três ou quatro da Ismael, tá? Reloginho top, top mesmo, galera. Reloginho da Ismael aí, tá? Tem a caixinha também. Agora vamos para esse daqui, galera. Vamos para esse daqui, que esse aqui eu não sei, não tenho certeza. Eu acho que deve ser maquininha, galera. E é isso aí, galera. Importação é isso aí, ó. Não fomos taxados, graças a Deus. Estamos firme e forte aí trabalhando, chegando bastante encomenda. Para quem não conhecia esse mercado, galera, ó, estamos muito satisfeitos. E olha como tá embalado isso aqui, gente. Olha só isso aqui. Olha como tá. Ó, isso aqui é os Nibose. Acho que é Nibose, se eu não me engano. Não, Curry. Que eu vendi todos os da Curry que a gente tinha aqui, galera, ó. O fornecedor mandou bem embaladinho aqui, ó, bonitinho, ó. Caixinha bacana, vocês não levar a mão não, que a gente tá trabalhando aqui, ó. E os carros, as motos passam aí, ó. Ó, esse reloginho da Curry aqui é show de bola, hein? Show de bola mesmo. Esse relógio aqui é espetacular, ó. Esse aqui, ó, eu tinha dois desse daqui, ó. Já foram embora, galera. Foram embora. Ó, bonitão os relógios. Esse aqui depois eu vou fazer uma propagandinha dele. Peguei com fundo azul. E esse aqui, ó, com o fundo preto, galera.
esse relógio eu vou falar pra vocês, gente. Esse relógio é espetacular. Eu acho esse relógio show de bola. Um relógio show de bola mesmo. E ele é muito bonito, né? E sem contar que é máquina, né? Agora vamos ver esse aqui, galera. Esse aqui também eu não lembro o que que é. Vamos ver o que que é. E é isso aí, gente. Vamos entrar aí na nosso grupo, compartilhar aí. Deixa aquele like também pra gente, que a gente esquece também de falar aí. Porque vai ajudar o nosso canalzinho aí crescendo, né? Nós somos pequenininhos, somos formiguinha, mas de grão em grão a gente vai enchendo aí, né? Vai dando uma luz aí e a gente vai chegando forte, né? Ah, esse aqui é mais relógio, galera. Esse aqui, da Nibose, ó. Esse daqui eu não lembro qual que era, mas esse relógio aqui, se eu não me engano, é 9 Nibose, não, na 9 Force aqui, ó. 9 Force aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha nesse daqui? Ah, galera, ó. Olha esse relógio, gente. Olha que espetáculo de relógio. Uma cor diferente mesmo, hein, galera? Olha o naipe desse relógio aí, ó. Eu nem lembrava. É que é tanta coisa, galera, que a gente tá pegando aqui, ó. Que, sinceramente, pra você lembrar tudo isso aí, eu vou falar pra vocês, hein? Dá trabalho. Dá trabalho mesmo. Vamos colocar aqui de lado. E vamos já pra outra. Isso aqui nós vamos deixar aqui, porque isso aqui a gente... Ó, o fornecedor já mandou a flanelinha aqui de brinde. Já mandou isso aqui, certo? E é isso aí, galera. Vamos que vamos. Vamos ver isso aqui. O que que é isso aqui? Tem uma maquininha pra chegar também, galera. Tamo aí. Deixa eu ver isso aqui que eu tô achando. Galera, é tanta coisa que nem a gente consegue mais saber. Chega uma hora que você não consegue mais nem acompanhar, né? A verdade é essa, né? Você vai ali, vai... Ah, rapaziada, chegando aqui, ó. Maquininha. Aqui veio duas, né? Agora eu não lembro. Não era só duas, não. Não era só duas, não. Essa aqui são 4, galera. Ó, com esse negócio da caveirinha aqui, ó. Ó, pessoal, não sei se dá pra ver aí, ó. Vamos abrir elas aqui, ó. Na verdade, eu não me lembro de ter pego essas aqui. Eu lembro de ter pego com a coisa, né? Com o LED. Deixa eu ver se essa aqui... Abre um negocinho solto aqui, eu não sei se é da proteção, certo? Aí essa aqui, ó. Cabinho aqui. Galera. Ó, tô tão habituado com as outras que a gente liga aqui, ó. Que essa daqui eu, na verdade, eu nem sei onde liga, né? Já tô tão acostumado com aqui, ó. Ah, 87, galera. Essa daqui é do modelo diferente, ó. Ó, aqui, ó. Ó, você marca aqui, ó. Ó, liga e desliga. Ó, aparentemente tá tudo certinho, galera. Essa aqui tá os pentinhos, o carregador tá aqui. Mas essa daqui, ó, veio duas, mas eu tenho quase certeza que não é duas não, viu? Eram 4 dessa daqui, viu, galera? Eu vou dar uma confirmada lá porque tô achando meio estranho isso daqui, tá? Não eram duas não, eram 4. E essas da caveira aqui, ó. Essa cravada não tem unha, galera. Sabe como que é, né? Vamos tentar aqui. Daqui a pouco rasga a caixinha, né? Deixa eu tentar abrir aqui pra gente ver. E é isso aí, pessoal. Estamos aí iniciando aí. E já tá uns dias, né? Que a gente já tá aí, ó. Veio solto isso aqui também. Ah, é a proteçãozinha dela, galera. A proteçãozinha do pente. Tá aqui, ó, pra não ligar, né? Eles colocam. Com 81, ó. Tá? Ó. Mas dessa daqui, ó. Se eu não me engano, é 4 maquininhas. Só chegaram 2. Tô achando meio estranho, viu? Olha, tô achando meio estranho isso aqui, viu? Eu tinha pegado 4. Ainda peguei na promoção essas aqui. Possa só se estiver chegando. Eu não lembro se eu peguei. Mas se eu não me engano, são 4 maquininhas dessas aqui, galera. São 4 maquininhas. E aí tem mais uma quantidade de máquinas. Esse aqui, smartphone, eu fiz vídeo ontem, galera. Só que o celular da gente não é lá essas coisas. Tá chegando um celular mais bom, melhor aí pra gente poder fazer mais vídeos aí pra vocês aí, entendeu? Pra poder ajudar. E é isso aí, pessoal. E aí com um celular novo que a gente já tá providenciando aí também, já ajuda melhor. Porque eu tenho um ali que o meu já é mais fraquinho, já é do tempo da pedra lá, já viu, né? Então não sai 100%. Mas é isso aí, pessoal. Um abraço a todos. Curte, compartilha. Deixa comentários lá, pergunta, a gente vai acompanhando aí, deixa mensagem. E é isso aí, agradecer os inscritos aí que estão dando uma fortalecida pra gente aí também.
Qualquer dúvida que tiver, entre em contato com a gente aí que a gente tá aí, tá bom? Um abraço, galera. Fiquem com Deus todos e tamo junto, beleza?